Ficou impressionante. Curti demais mesmo. Você também gostou, né? Eu adorei. Mandou muito bem. Olha, e o nosso também ficou muito bom. Devíamos fazer mais coisas juntos. Tá. Poderíamos fazer algo nós dois, juntos. Um vídeo, talvez. Tá, claro. Quando quiser. Mas de onde veio essa ideia de nós dois fazermos sozinhos? Cantando, eu digo. É... podemos conversar. Mas estamos conversando, né? Me fala aí, do que gostaria? Porque pra mim tá super claro. Ah. Ai, Daisy, adorei o seu vídeo. Tá entre os meus favoritos. É sério? Ai, muito obrigada. Hoje ficou muito top. Vamos comemorar? O Manuel já deve estar chegando. Se não vier, também não muda nada. Paula, por favor. Ele já está vindo, mãe. Olha, por favor, se comporta. Tá bom. Desculpa a demora. Cheguei a tempo, né? Por pouco, é. Você chegou na hora, Manuel. Falta o Alex. Sabe onde ele está? Não. Onde foi parar? Desculpa. Você sempre chega 10 minutos antes pra tudo. O que aconteceu? Nada, nada, tá tudo bem. Bem mesmo? É. Ok. Que bom. Está vindo. É assim que eu gosto, que não comecem sem mim. Certo. Vamos? Vamos. Não acredito. Mas o que eles estão fazendo com... O que faz aqui? Eu que te pergunto. Vocês se conhecem? Ia. Eu sou o Vitor Gutierrez. Essa é a minha família. Sua família? Ela é a Bia Urquiza, a irmã da Helena. Quê?